last style bender, Israel Adesanya. Ha. Huh? Deixa eu mudar a câmera, eu não quero acostumar com essa câmera não. Essa câmera é de longe, eu quero botar na câmera média normal. Não, média não. É porque essa é a câmera que eu gosto mais, é clássica, isso. Isso, mais perto. Qual que você acha melhor? Caralho, o Borrachinho não tem chute de com a perna direita não? Entendi. Foda que o... Uhum. Viu como é que tem que estar pertinho pra pegar a cotovelada? Ah! Ah! Trying to double up on that jab. Another shot lands upstairs. Well, he has certainly found the range and staying pretty busy here on the field. He's being busy, but it's also the timing and the accuracy that's allowing him to land so many attacks. Look at him working at trying to shut the liver down. 1 minute to go. Just missed with the left there. Ay. 45 seconds now to go on the round. Costa gets caught with that punch. Alright, single violent tie now. Very tricky. You. 20 seconds to go on round one. Alright, there's the clapper. 10 seconds to go. Quem será que é esse round? Pô, o jogo tá mandando ele vai puxando, vai puxar o caralho, porra, a borrachinha. Vai, que vai fazer, olha o que vai fazer. Caralho! Caralho! Cara, moleque, você viu que eu saí correndo para dar um pique nele? Caralho! Sim, depois tava zonzo já. Nossa! E o Skinny Adesanya. Caralho, vou gravar. Alright, let's get it inside the octagon to Bruce Buffer for the official decision. Ladies and gentlemen, referee Eve Levine has called a stop to this contest at 6 seconds of round number 2. Playing the winner by knockout, Paulo Ribeiro.
Moleque, que luta! É complicado.